vou te amar como sua esposa, sua amante, sua amiga. Que Deus me ajude. Simplesmente a mulher mais perfeita do mundo. Você é a minha Gisele. Torcendo e vibrando imensamente pela minha felicidade e da minha esposa Vivi. Τώρα μπορούμε επίσημα να σας ανακοινώσουμε ως σύζυγους. Nesse momento declaramos marido e mulher. Breno, you may kiss the bride. Oh, thank you so much.